Fermentório aqui em Caruaru. Doido pra fazer essa barba. Pô, agora é o seguinte, tem a Maraísa, todo mundo diz: ah, tá magro, ah, tá gordo. Eu tô com a barba só assim, assim, nem me comparo perto do Maraísa, né? Mas um exemplo. Ai, Bu, tira essa barba, tá feia. E Bu, faz isso. Acabou com sua vida, macho. Não é porque eu tô aqui na internet que eu tenho que fazer o que o povo pede, não. Eu faço o que vem de mim, o que dá vontade, o que eu quero, macho. O povo podia muito da vida dos outros, por isso que esquece nada de vocês, pelo amor de Deus. Beleza, vocês me convenceram muito, fiz a barba. Meu talento com o cabelo. Obrigado aí, viu, que tava dizendo que minha barba tava meio grande. Barba não, né? Isso é pedido. Na próxima, eu vou botar uma prótese. Uma prótese, né? Pra lazer aqui, botar uma prótese. E eu tiro os cabelos daqui e boto na barba. Barba não, cabelo de... Não, gostei. Gostei de verdade. Meu barbeiro é foda. Aí vem cá, me confia. Você acordou de manhã, como foi? Hoje eu fui dormir ontem, morando em Candeias, me acordei morando no Paiva. Ganhou o quê? Ganhei um apartamento no Paiva. De quem? De Marielle, eu sou sua nova vizinha. Gente, mãe, a senhora é fina, né? Sou moradora do Paiva. Aí depois como abriu a janela, vai o som entrar. Eu abri a janela, o som entrou na sala, ficou bem bonito, tudo iluminado. De manhã, olha, tá podendo. Então, mãe, tem um recadinho. Vai, manhinha. Quem for de papel, que se rasgue. E pra comemorar a dancinha. Vai pra cantinho, não, menino. Fica em casa. Olha. Pode ser? Pode não. Vou ali, me incomodar. Segurando muito a menina, né? Vai dar uma estralada. Ah. Pra voltar ao normal. E fazer a mudança, Luz. É, se o cara vir aqui, antes de eu voltar, pedir pra ele tirar isso aqui, ó. Falta lá. Esse. A filmando não vai nem lembrar. Isso aqui é tão bom, minha gente. Não sei como é que vocês chamam, se é papai de aveia, se é mingau de aveia, se fica uma delícia. E chamo todo mundo aqui na concentração. Minha gente, eu não vou mentir, não tô ajudando, não. Tô vindo aqui pra fofocar com a mãe dela. Ajude, viu? Eu vou começar a ajudar agora. Mas é todo mundo aqui, ó. Mito, vai se mudar pra onde, mulher? Ai, minha gente, tô aqui fazendo a mudança, né? Eu, pau, au, au. Um monte de gente. Aí, eu tô aqui, parei pra dar o leite de Luna. Eu peguei meu bico do peito e fui cheirar, pois que cheiro de leite. Cheiro de leite mesmo, de caixa. Leite de vaca. Aí eu fiz, opa, cheira aqui, que tá com cheiro de leite mesmo. Só que Luna tava mamando nesse outro peito. Aí eu apertei, pensei que não ia sair leite, né? Aí quando ela foi cheirar, eu apertei, espirrou. Chá, um monte de leite na cara dela. Minha no nariz. No nariz. Entrou no buraco do nariz. Gente, a gente tá almoçando. Almoçasse, uau. Já almocei, já, vem. Comece o quê? É... Mesma coisa da carne, arroz, feijão e salada. Mesma coisa da gente. Gente, vou desligar. Tchau.